Boom! Nice. Oh, calmou, hein? Tá, um tá na média. Segurou, soltou. Ixi, que mentira, cara. Aí, essas horas vocês não anotam, né? A placa, né? Meu, a nossa. Puta, pega! Eita! Full, galera! Full! Full do Biru. Cara, nossa, na moral. Ó, jogo, não adianta nada você me dar livro raro se eu não me der livro épicozinho, né? Leque! Dois! Mentira! Que mentira! Não! Um tá bom. Respira. Calmou. It's unreal. And this to go! Ó, você está falando aí, lê o chat, pegou a ult. Mas qual o problema de catar ult, cara? Tem... Nossa, é 5. Não vou. O que muda no 10? Dá invencível, mesma coisa. Derrubar, personagem. Quando queimado, dá um pouco mais de dano. Quando você está em escuridão, te causar maldição. Tá. Pô, mano, 5 é meio scan, né, velho? 5 é meio scan, né? Ult para o 10 são dois livros lendários. Não, isso aqui não vai combinar. Você está ligado que isso aqui não vai combinar. Isso aqui não. Isso aqui você está ligado que vai combinar. Não, mas tipo assim, sério mesmo, vocês acham que eu tenho que, tipo, guardar? No 10 é dois lendários. Cara, nós não vai catar dois lendários no 10. Esquece, velho. Guarda a ult para... Mano, já tá no 8, galera. Já tá no 8, mano. No 9 é scan e no 10 é mais... É Biru scan, velho. 8 pro 9 só aumenta dano, mano. Vamos! Leca! Cara, até hoje eu não consigo combinar nada lendário, tá ligado? Nenhum, mano. Tá ligado? Nem pedra, mano. A pedra a gente catou no incenso, velho. Nós é muito incenso boy, tá ligado? É foda, mano. Tá ligado? O maior é o Tokuma de Mieteiro.